Silva. Alô, meus amores, um grande abraço. Mais uma vez já estamos de volta. Olha, quem é beneficiário do Auxílio Brasil e precisa fazer a sua atualização, acompanhe esse vídeo porque eu tenho mais informações mais detalhes. Quem é do Auxílio Brasil e está pensando em fazer um empréstimo consignado, também precisa acompanhar esse vídeo. Tem mais detalhes. Os pagamentos que estão sendo antecipados começou nas regiões onde há enchentes, mas está sendo estendido para mais beneficiários. Isso é muito bom. Nesse mês de julho, para quem ainda não tentou fazer o saque, tem muita gente pegando os valores de forma antecipada. É para todo mundo, Alex? Não. O governo antecipou os pagamentos apenas para as cidades onde decretaram o estado de calamidade pública. Ou seja, se você mora numa cidade como Jabotão dos Guararapes, Recife, algumas cidades em Alagoas, Rio de Janeiro, Minas Gerais, São Paulo, no interior de São Paulo, tem várias cidades que decretaram o estado de calamidade pública devido às fortes chuvas. E aí, o governo resolveu antecipar para esses, esses beneficiários. Só que tem gente que está conseguindo pegar o valor de forma antecipada. Ou seja, foi estendido para outros beneficiários. Isso é muito bom, mas nem todo mundo está conseguindo fazer o saque, então. Se isso estiver acontecendo com você, fique tranquilo, que no dia do seu pagamento você vai receber normalmente, tá? Por exemplo, sábado, começou os pagamentos de forma antecipada para o final do NIS 1. O NIS 1, oficialmente, os pagamentos começaram nessa segunda-feira de 18. Nessa terça-feira, final do NIS 2. Quarta-feira, dia 20, final do NIS 3, e aí segue o cronograma até o final do mês. Só que, no sábado, quem tem o final do NIS 1 foi fazer o saque e conseguiu pegar de forma antecipada. Só que. Teve beneficiários com o final do NIS 5, NIS 7, NIS 8, NIS9. Muita gente pegou e, e aí ficou a questão no ar. Por que, é que o governo resolveu antecipar? O governo não antecipou, antecipou apenas para essas regiões onde estão enfrentando enchentes. Só que deve ter sido estendido também para outros beneficiários, mas eu já vi alguns beneficiários dizendo: Alex, eu não consegui fazer o saque de forma antecipada, mas está lá disponível, mas só no um dia. Já outros conseguiram, Alex, eu consegui fazer meu saque. De forma antecipada, então é bom você ficar atento a isso, tá? Se você não conseguiu pegar o seu auxílio, Brasil de forma antecipada, se o seu NIS é 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, e se você fizer uma tentativa no aplicativo e não conseguir, é porque você não foi beneficiado para pegar antecipadamente. Agora, se você conseguiu, então parabéns, tá? Alex, quem não conseguir é só esperar o dia do pagamento, exatamente, tá claro. Isso aí, Então tinha muita gente perguntando sobre isso, tá, pessoal. Muito bem, olha, é, deixa eu esclarecer uma, aqui uma coisa, porque depois do que eu coloquei do, do vídeo é, que foi ao ar do ministro Ronaldo Bento, o ministro Ronaldo Bento ele falou é, justamente sobre a antecipação, né? Antecipação, é, aliás, a atualização do CAD Que aí tem muita gente que não está entendendo. Quem é que deve ou não? São 18 milhões e meio de beneficiários que recebem o Auxílio Brasil, certo? Só que nem todos, nem todos estão atualizados. Tem outros que estão com um problema de inconsistência. E aí está rolando muita dúvida. Então, eu vou explicar para você, no mínimo detalhe, para você entender. Preste atenção. Primeira coisa, esse aqui foi o Twitter do ministro dizendo que os prazos de atualização de dados no Cadastro Único foram prorrogados. Até aí tudo bem, isso é a notícia boa. Né? O Ministério da Cidadania publicou a instrução normativa na última quarta-feira, 13 de julho, que altera o cronograma de averiguação e revisão de dados das, das famílias escritas no Cade Único. Então, preste atenção que isso significa, pessoal, preste atenção para você entender. Isso significa o seguinte: há uma diferença que você precisa ficar atento. Não é todo mundo que vai precisar ir direto lá no CRAS para fazer a atualização, não, tá, gente? Então, a diferença entre revisão, é, eu vou mostrar para você, para você entender bem detalhado, para você depois não ir é, na correria, né, para querer resolver as coisas é, na pressa. Não, tem gente que precisa ir, tem outros que não vão precisar ir. Então, nesse caso. Deixa eu explicar para você. Primeiro, vamos ouvir o que disse aí o é, ministro é, Ronaldo Bento. Ele falou justamente o seguinte, acompanhe palavras do ministro. Ele disse justamente o seguinte, eu quero que você preste bastante atenção. Veja. O prazo para a atualização do seu cadastro junto aos órgãos de assistência social no seu município passará para o dia 14 de outubro deste ano. As famílias que tinham um prazo de atualização cadastral do dia 10 de junho, passará também até um novo prazo, o dia 12 de agosto. Importante! Vá até um posto de atendimento da assistência social do seu município, procure -se revalidar o seu cadastro no nosso CadÚnico Único e continue a receber os programas sociais. Um forte abraço. Olá a todos. Pois é, como você ouviu aí, aí foi o que deu, que gerou muita expectativa. Alex, essa notícia que o ministro deu nas suas redes sociais, é uma notícia boa ou é uma notícia ruim? Gente, é uma notícia muito boa, tá? É uma questão de prorrogação. Quando se trata de prorrogação, lembre-se, prorrogação é coisa boa, nesse caso. Então, agora eu vou explicar para você detalhadamente para tentar tirar essa dúvida. Então, dá uma olhadinha aqui no teu celular, no teu notebook, para você ver a diferença, se precisa ou se não precisa. Mas antes, você já deu joinha? Já deu like aqui? É importante fazer isso. Tá essa é morozinho, você que gosta do nosso trabalho, você que aprecia as nossas informações, faz isso agora, tá? Porque a gente vai se envolvendo com o assunto, vai deixando para depois, depois termina esquecendo. Aqui é para você que está visitando a gente pela primeira vez. Tá vendo aqui o nome inscrever-se destacado em vermelho? Clica nele. Fazendo isso vai aparecer um sininho. Nesse sininho você clica em todas as notificações. Para quê? Quando tiver vídeo novo, o próprio YouTube irá avisar você. Combinado? Tô confiando em você. Hein? Seja bem-vindo aqui ao nosso ao nosso canal Canal Campeão. Esse aqui é o site oficial do governo, tá? O site oficial do governo, o Ministério da Cidadania Gov e aqui explica detalhadamente dizendo o seguinte: o Ministério da Cidadania prorroga prazos de atualização de dados do Cadastro Único. Então, nesse ano apenas as famílias com cadastros revisados pela última vez em 2016 ou 2017 foram convocadas para atualizar as informações além das famílias com inconsistência de renda. Vocês lembram que tem muita gente que deveria fazer a atualização em 2020, né, 2021, mas devido à pandemia o governo foi prorrogando, prorrogando e aí está precisando agora fazer a atualização. Só que tem gente que foi tentar fazer empréstimo, fazer empréstimo do Sim Digital, aqueles mil reais, e colocou informações lá é, que está dando, tá dando essa inconsistência. Então, só para você entender: 18 milhões e meio de pessoas, hoje 8 milhões precisam fazer a atualização. Então, existe aqui duas situações, duas situações, Ó, oh, presta atenção. O Ministério da Cidadania publicou na quinta-feira, 14 de julho, a instrução normativa número 3, com detalhamento no anexo 1, que altera o cronograma de averiguação e revisão de dados das famílias escritas no cardíaco. Então, diz que os processos estão em andamento desde fevereiro englobam 8 milhões de famílias que vão precisar atualizar. tá? Os beneficiários do Assílio Brasil, que estão em revisão cadastral, olha a diferença aqui. Revisão cadastral vão ter até outubro, até o dia 14, para atualizar as informações. Nesse caso, o prazo venceria originalmente na última, é, dia, na última, no, dia, no último dia 15, sexta-feira passada. Tá? Então, essa é a situação da revisão cadastral. Tem até 14 de outubro. Revisão cadastral. Você vai entender a diferença. Já as famílias em averiguação cadastral ou convocadas pelo processo de focalização do programa Auxílio Brasil Instrução Normativa número 17, também publicada na quinta-feira passada, cujo prazo para atualização, é, cujo prazo para atualizar informações terminou no dia 10 de junho, também ganharam prazo extra, vão até 12 de agosto. Então é o seguinte, o segredo está aqui para você entender, 8 milhões de pessoas, qual a diferença aqui? Revisão cadastral consiste em solicitar à família atualização dos registros do cadastro único caso esteja mais de dois anos sem nenhuma atualização. Então, revisão cadastral é quem passou de dois anos, não atualizou. Depois de dois anos, o governo está pedindo: faça a sua revisão, senão você vai perder o seu benefício, vai ter a suspensão e depois será cortado. Dois anos sem atualizar se torna revisão cadastral, ok, pessoal? Revisão cadastral. Tá? Agora, a averiguação cadastral são informações contidas, são informações contidas de forma errada, ou seja, foram, né é, no caso aqui, diz que se for identificada inconsistências após o cruzamento de dados, a família que deve comprovar que segue é cumprindo os critérios de elegibilidade ao Auxílio Brasil. Muita gente passou aqui informações para fazer ou tentar fazer um empréstimo do auxílio Brasil, daqueles negativados, pessoas com nome sujo no SPC e Serás. e aí, na hora de preencher os dados, colocaram informação, por exemplo, de renda, alguma informação que teve a inconsistência, que foi comprovada em consistência. Inconsistência é quando a informação não bate com a que você colocou lá no CAD único, lá no CRAS. E aí o governo, com o pente fino, descobriu que tem informação inconsistente. Por isso que está pensando que você vá lá fazer sua atualização. Nesse caso, ele diz o seguinte: ele diz que você tem esse novo prazo, tá? Esse novo prazo. Então, tem que estar muito atento a isso aí, tá pessoal? Vocês entenderam a diferença? Revisão cadastral é quem passou de dois anos sem alterar, sem, sem fazer a atualização tá? E nesse caso, a averiguação cadastral, essa situação em é quando há identificação de inconsistências no um cruzamento de dados de onde com o que você fez, por exemplo, uma tentativa do auxílio do empréstimo, né, daquele Sim Digital com a informação que você passou lá no CRAIS. Tá claro sobre isso? Vocês entenderam a diferença? Então tinha muita gente nessa dúvida, porque quem precisa fazer a atualização então essa é a situação por isso que o governo prorrogou para fazer um resumo bem bacana se você está entre esses 8 milhões de beneficiários a recomendação é faça a sua atualização dirija-se até o craes como foi prorrogada as datas então você vai no craes o craes deve estar assim lotado cheio mesmo com uh, o, o, o mesmo com eh, o mutirão né, que várias prefeituras estão fazendo, a Força Tarefa, onde várias prefeituras estão fazendo, o crais, né, lotado, muita gente querendo fazer o Cade Único porque sabe que a porta de acesso e com o Cade Único tem comentado no Auxílio Brasil. Poderá ter uma chance de entrar no Auxílio Brasil. O governo vai colocar agora 1 milhão e 600 mil, esse número poderá chegar até 2 milhões de pessoas que irão se juntar em agosto aos atuais 18 milhões e meio de pessoas, ou seja, vai bater 20 milhões. E aí está essa correria. Como tá essa correria, as pessoas estão indo no CRAS fazer a atualização e quando chega lá não tá tendo espaço, vaga, e só no agendamento. Então agendando para 10 dias, para uma semana, para duas semanas. Por isso que o governo viu isso e resolveu prorrogar, tá, gente? Então por isso que houve essa prorrogação. Mesmo assim, se você chegar no CRAS, olha, a gente tem um horário para agendar. Você quer? Diga sim, quero, tá? E agende bem bacana para uma semana, duas semanas, mas agende, atualize para você não ter uma surpresa desagradável. Muita gente, lamentavelmente, se não atualizar esses 8 milhões dos mais de 18 milhões poderão ficar com o valor suspenso, pagamento suspenso em agosto, tá, gente? Então, se não acontecer em agosto devido ao prazo, em setembro, mas tem que atualizar. O segredo é a atualização. Tá claro? Muito bem. O Alex fala desse empréstimo consignado a qualquer momento Agora é com o presidente Bolsonaro, tá gente? Não é mais com Câmara Federal que está em recesso parlamentar, não é com o Senado Federal que está em recesso parlamentar, não é com o Judiciário Supremo que está no recesso parlamentar. Todos esses a lei garante é um recesso parlamentar, é uma parada. Então estão agora né, em casa, né, as atividades na, no Palácio é, em Brasília está tudo parado. Então só voltam eles só vão voltar a trabalhar em agosto. É um direito adquirido. Então nesse caso só depende dele aqui, ó, do presidente Bolsonaro. O presidente Bolsonaro tinha até sexta-feira, dia 22 de julho, mas agora o prazo foi aumentado, porque analistas, especialistas viu a pressão, e aí foram bem claros, taxativos. O governo, né, o presidente, tem até o dia 3 de agosto para poder sancionar, para poder assinar esse empréstimo consignado do Auxílio Brasil. Mas a pergunta é, a pergunta é, qual o motivo da, da demora? Não tem, não tem motivo. É só o presidente sancionar, sai no Diário Oficial da União, aí entre sendo o ministro Ronaldo Bento, sans, é, libera a regulamentação, ou seja, as regras, os juros, as taxas, as parcelas, pronto, está resolvido. E aí você que tem interesse em fazer o seu empréstimo, vai na Caixa Econômica ou então em uma das mais 40 financeiras. Você vai negociar, procurar a melhor financeira, onde tem o melhor juro, né, menores taxas, e faz seu empréstimo. Não tem trabalho de nada. As financeiras estavam programando para começar a liberar o empréstimo dia 13. Não iniciou porque o presidente não sancionou. Aí jogaram uma nova data, 17 ou 18 de julho. Já, estamos, já passamos essa data. Não foi liberado porque o presidente ainda não sancionou. E agora, várias financeiras estão dizendo: vamos emprestar agora só em agosto, ou seja, início do próximo mês. Então, não adianta. Algumas pessoas disseram: Alex, eu conheço uma pessoa que já fez um empréstimo consignado do Auxílio Brasil. Não não não. Não, não, não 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 foi autorizado ainda gente o que a pessoa deve ter feito é o sim digital o sim digital ó, já funciona mil reais e vai aumentar para 1.500 e o MEI que é o microempreendedor individual que é R$ mil vai aumentar para 4.500 esse funciona sim digital serve para o brasil pessoas físicas negativadas, pessoas que não surgem no SPC. esse já está funcionando só que é necessário de dois a dez dias de análise para esperar o resultado sair. Tá? Ok? Quem fez o empréstimo do Sim Digital e já recebeu, tem muitos me perguntando. Alex, eu posso também fazer outro empréstimo agora do, do, do auxílio, do consignado do Auxílio Brasil? Atenção, essa informação é importante, hein? Segundo alguns técnicos, alguns economistas, alguns especialistas, não vai poder. Quem fez o empréstimo de mil reais pelo Sim Digital, Agora, quando for confirmado o empréstimo consignado ao auxílio Brasil, infelizmente você não vai poder fazer outro empréstimo, tá, gente? Deixar bem claro. Muita gente estava dizendo: Alex, eu fiz um empréstimo sim digital, posso fazer agora, quando o presidente sancionar esse empréstimo consignado do auxílio? Infelizmente, não. Uma das regras diz que você não pode ter débito de um ano. Ou seja, se já fez um empréstimo em menos de um ano, não vai poder fazer o, o empréstimo consignado do Auxílio Brasil. Então, o SIM Digital foi aprovado agora, nesses últimos 3, 2, 3, 4 meses, tá? Combinado? Agora, o SIM Digital que libera até R$ 1.000,00, que vai aumentar para R$ 1.500, no Auxílio Brasil, no consignado do empréstimo, esse valor vai ser maior varia de 2.030 poderá passar dos 3.100 reais, tá? Vai depender muito da financeira, da negociação que você fizer e do valor que você recebe. Quanto maior o valor que você recebe no Auxílio do Brasil, maior será o valor a você é, que você poderá pegar. Tá claro, pessoal? Tá tranquilo aí? Pronto, tudo isso em 24 parcelas, vai ser descontado 40% no máximo do seu valor. Por exemplo, se você recebe 400, 40% dá tá 160 se você recebe 640%, vai dar 240 reais, não pode ultrapassar disso e aí você, a, onde você fizer empréstimo, vai ser liberado em é, de 24 horas até 72 horas. Se você resolver fazer na caixa, também é necessário esperar um prazo, tá? Pode, dentro de 24 horas já pode cair na sua conta, mas pode demorar até três dias, até 72 horas. E também quem fizer esse empréstimo do consignado do Auxílio Brasil e qualquer outra financeira, esse empréstimo vai sair pela Caixa, tá? Você fez um empréstimo na financeira A, B ou C. Pronto, deu certo na C. Assinou, deu tudo certo, agora espera. O dinheiro quem vai liberar vai ser a Caixa. A Caixa vai mandar para sua conta que você colocou lá, a conta que você deseja que receba esse valor, OK? No mesmo espaço, de 24 horas a 72 horas o valor estará disponível na sua conta. Tá tranquilo aí? Certinho? Muito bem. Uh, a partir do dia 9 de agosto, está previsto para iniciar os novos pagamentos do Auxílio Brasil e também para os caminhoneiros e taxistas. Se nada for confirmado, segue o fluxo, os pagamentos serão iniciados dia 18 de agosto, final do mês 1. Mas, eu já venho falando, o governo quer mudar os pagamentos. Porque nos últimos 10 dias era do programa antigo Bolsa Família, né? que ainda está fazendo esse pagamento com o Auxílio Brasil. Só que o governo quer mudar, quer desvincular esse pagamento. Em vez de pagar nos últimos 10 dias de cada mês, quer pagar o Auxílio Brasil já na primeira quinzena. E se isso for confirmar, é, se for confirmado, já vai começar no dia 9 de agosto. Já mostrei vídeos anteriores. 9 de agosto começa final do NIS 1, uma terça-feira. Final do NIS 2, dia 10, uma quarta-feira. Final do NIS 3, dia 11, uma quinta-feira. E assim segue sucessivamente, tá, pessoal? Então, se for confirmado os pagamentos para agosto, se for antecipado, então serão no dia 9 e aí vai ser dia a dia, pula sábado e pula domingo, beleza? Pagamento de segunda a sexta-feira. Tá claro aí? Os novos beneficiários que serão selecionados, vocês serão avisados por extrato, por SMS ou por cartas, tá? Então temos 1 milhão e 600 mil vagas, até esse número poderá chegar até 2 milhões de novas vagas. A, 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 a CNM, que é a Confederação Nacional dos Municípios, já vem falando que esse número é insuficiente para zerar a fila. O governo tem os dados, diz que para zerar a fila com 1 milhão e 600 será zerada, mas mesmo assim vai aumentar um pouco mais, que poderá chegar a 2 milhões. A CNM diz que esse número é insuficiente e para zerar é necessário de 2,7 até 3 milhões e meio de pessoas. Quando entrar esses novos beneficiários em agosto, a gente só vai saber em setembro se realmente o governo está certo, se zerar a fila. Se tiver uma nova fila, aí o governo errou, a confederação é que vai estar tá certo com os dados atualizados. Tá? Os caminhoneiros e taxistas: os caminhoneiros vão ter seis parcelas de mil reais. Agosto vai ter mil mais pagamento desse mês de julho que não deu tempo de liberar então vai ser mil mais mil agosto julho dois mil quando foi em setembro volta a mil outubro mais mil novembro mais mil dezembro mais mil seis parcelas será pago em cinco meses os taxistas do mesmo jeito seis parcelas R$ reais é o que vai ser é o que está sendo ventilado esse valor pode ser um pouquinho maior ou pode ser um pouquinho menor dependendo da quantidade de taxistas porque tem dois bilhões de reais pronto para liberar entre todos os taxistas que terão direito a esse valor tá então pode ser 300 reais. Sendo 300 reais serão seis parcelas agosto vai pagar uma parcela e outra parcela de julho que não deu tempo de pagar nesse mês então vai ser 300 com seiscentos. 300, quando foi em setembro, volta aos 300 reais. Então, setembro, outubro, novembro e dezembro segue aí os 300 reais. Tá? As mães chefes ficaram de fora, as mães chefes não vão receber cota dupla, vão receber os 600 reais. Se tiver direito aos 65 reais a mais, então passa a 665, que é aquele auxílio jovem. Se tiver outros benefícios já que vem recebendo dentro desse mês de, de, de julho, né, os 400, porque tem famílias que recebem mais outros benefícios. Então é só acrescentar mais R$ 200. Reais. A expectativa é, em agosto o governo vai pagar os R$ reais e os R$ reais desse mês de julho que deveria ter pago? Porque são direitos iguais. Se os taxistas e os caminhoneiros terão direito a seis parcelas, então o Auxílio Brasil deve ter direito também a seis parcelas? Deve ter direito a esse número de parcelas? São direitos iguais. Então há uma expectativa inclusive, o governo poderia ter aprovado aí uma folha extra para pagar já nesse mês de julho mais R$ reais mas não deu tempo. Mas em agosto dá tempo, é só pagar os 600 e colocar mais R$ 200, R$ 800. Reais. Por isso que estamos com a campanha. Se você quer receber 800 em agosto, coloca aqui agora. Você que nunca comentou hashtag, #quero R$ 800 reais em agosto do auxílio. Quero 800 reais em agosto, quero 800 reais em agosto, tá? Se você quer receber 800 reais em agosto, então coloca aqui, hashtag quero 800 reais do auxílio em agosto, quero 800 reais do auxílio em agosto. Tá bom? Então tá aí a dica, tá? Para a gente encerrar, vale gás de R$120. Quem já vem recebendo são 5,58 milhões vão continuar recebendo vale gás. Agosto, em vez de receber R$53, vão receber R$ Aí setembro não tem vale gás. Porque é bimestral, mês sim, mês não, pula para é, outubro. Aí outubro 120, novembro não tem. Pula para dezembro, então são 120 em agosto, em outubro e dezembro. tá? Vai ter novas vagas para o Vale Gás? Sempre tem novas vagas. Desde o início do pagamento do Vale Gás, mês sim, mês não, entra novos beneficiários. Pequena quantidade. Esse mês de agosto, há é uma grande expectativa que entre mais beneficiários. Eu já vi várias fontes dizendo que poderá abrir 10 mil novas vagas, poderá chegar a 50 até 100 mil novas vagas. Vamos torcer que haja o mau número de beneficiários para entrar no Vale Gás. Ou seja, quem recebeu deve ser selecionado para ter uma chance de receber 120 reais Ok? Tá claro? E para encerrar, gente. O cartão, né? Muita gente aí está dizendo, Alex, eu já recebi o cartão, já recebi, inclusive, na minha casa, tem gente aí que entrou em dezembro do ano passado, teve gente que entrou em janeiro, os novos beneficiários ainda não receberam o cartão. Preste atenção. Quem não recebeu o cartão do Auxílio Brasil novo, que vem lá com chip e entrou de dezembro, janeiro, fevereiro para cá, pode ter acontecido algum problema de endereço, atualização. Nesse caso, a recomendação é procure a Caixa Econômica Federal procura os correios dê seu nome lá para ver se o cartão tá lá ok então em muitas situações os beneficiários estão indo até os correios e tá pegando o seu cartão lá porque ou não foi encontrado o endereço ou você mudou o endereço e não atualizou enfim pode estar tá acontecendo isso agora os antigos beneficiários do auxílio Brasil tá esses aí não vão receber o cartão agora. Porque são 10 milhões de cartões, 7 milhões e 100 mil cartões que foram confeccionados agora, estão sendo entregues, e de cerca de 3 milhões foram feitos, confeccionados no início do ano. Ou seja, 3, 7, 10, 10 milhões e alguma coisa, tá? Temos mais de 18 milhões e meio de benefícios que vai passar dos 20 milhões. Ou seja, mais de 10 milhões, infelizmente, não vão receber o cartão nesse momento, mas irão receber em breve. Tá tranquilo aí? Muito bem, mas mesmo assim isso não impede que você possa receber com o seu cartão antigo do Bolsa Família. Se perder o cartão antigo do Bolsa Família, recebe com RG, recebe com habilitação, recebe usando o aplicativo Caixa Tem, isso não impede de nada. Tá tranquilo, pessoal? Então pronto. Compartilhe esse vídeo no seu grupo do WhatsApp, linha do tempo do Facebook. Se você ficou em dúvida ainda sobre se precisa fazer a atualização ou não, como esse vídeo, esse vídeo vai ficar gravado, você vê aí a parte que você ficou em dúvida, repete para você entender melhor, tá bom? Se você conhece alguém nessa situação, eu recomendo você fazer isso. Pega esse vídeo, manda para ele, para ela. Faz o seguinte, faz sua parte também. Ajuda, viraliza esse vídeo, senta aí o dedo no compartilhamento. Começa a compartilhar esse vídeo no seu grupo do WhatsApp, no seu Facebook, enfim, tá? Estou lá no Instagram, no blog Alex Silva. Se você quiser estar na minha lista de amigos, ó, blog Alex Silva lá no Instagram, tá bom? Você que deseja que o presidente sancione logo esse empréstimo, então coloca aqui: hashtag assina logo o empréstimo Bolsonaro. Assina o empréstimo Bolsonaro. Assina o empréstimo Bolsonaro. O empréstimo Bolsonaro e começa a colocar aí para viralizar essa hashtag para chegar até o presidente. Tá certo? Forte abraço, pessoal. Segue a gente lá no Instagram, lá no blog Alex Silva. Tchau, tchau.